Olá pessoal, hoje estamos aqui para mais esse vídeo, né, manhã? E também de já agradecer a todos vocês pelos 14K e compartilha nosso vídeo, né, manhã? Compartilha, dê um like, se inscreva no canal. E eu quero dizer a vocês que tudo de bom para vocês, que eu toda vez eu digo, e que Deus abençoe vocês, e a gente vamos apresentar mais umas plantinhas. Para você, né? As berçários já das violetas que a senhora plantou, né? E muito obrigado. Que já tá grande. Muito obrigado. E se inscreva no canal. Começando a florir. E vamos lá, né, mãe? Aqui tá as violetas dela. Isso foi as violetas tudo que ela já tirou de folha. A gente já mostrou aquelas outras lá, não foi, mãe? Que tá lá atrás. Tudo de folha. E agora a senhora tá mostrando essas, né? Aqui, ó. Tá tudo umas coisinhas lindas. Essas daqui é da frente, que eu disse. Mas mãe, tem os pessoal bota, eu não consigo fazer muda de violeta. E o pior é que é difícil mesmo. E não é difícil não. E a senhora pega uma folhinha dessa, bota na terra. E fica lindo desse como jeito. Como é com 15, 20 dias sai o... É, já pensou. Os filhotezinhos. Aqui é outro. Aqui eu já tá... consegui, ó, eu botei umas 50 folhas lá em casa. Tá e tudo florido daqui. Já apodreceu, foi tudo. A coisa é linda. Graças a Deus, tenho sorte com as minhas coisinhas. É, Deus, boa. É a mão de Deus, né? É a mão de Deus, que para eu aplantar e... Essa tá botando tudo aqui, é? Tá aqui. Deixa ela lá, mãe. Já tá tudo aí. Já tô com os cachinhos lá para botar as flores. Ó aqui, tem muita aqui. Eu vou estar mostrando aqui. Tem muita, né? Muita aqui, ó. Ali, tem uma coisinha coroa de frade. E aqui vai espiando aqui. Olha cada pé. Esse tá lindo, Rui. Daqui, se botar o aí eles vão botar daqui um dia. Tá vindo, breve, tá vindo lá. Se Deus quiser, ele vai botar muito. Aí quando ele estiver tudo em Florida, eu vou apresentar de novo. E aqui você. Tá os seus cactos, aqui a cactos, essa aqui é a... É a... Mini Espada de São Jorge, né? Jorge, é, Mini Espada de São Jorge. É, olha. Lindo. Aqui tem, essa aqui é... A salambaia. Manda cascada, né, com o vinho dela. É, a Mini Salambaia, né? É. Mini Salambaia. Um cacto. E aqui, ó. E aqui tá outra suculenta. Aqui, essa ó. Essa tá linda. Essa daqui tá branquinha e roxinha. Branca, essa daqui é roxinha e branca. É. Essa daqui. Tá linda. E aqui tá meus pezinhos de cacto. Esses por aqui, esse daqui, ó. Esse daqui. Aqui é barba de velho, né? Essa daqui, é. A barbinha de velho. Tá bem linda. Aquele dali é cacto amendoim. Esse daí é esse aqui, né? O cacto amendoim, né? Aquele dali foi um cactuzinho que eu comprei lá na rua, já tá crescendo. Ali é aquele... É a rabo de sereia. Rabo de sereia. Aqui tá o cacto, o outro, esse aqui, ó. Tá aqui, o outro aqui. Graças a Deus, eu tô bem animadinha com a minha violeta, tá tudo bonitinha. Tá. Minha violeta. O ripsale. É porque essa daqui é da frente, né, viu? É. Essa daqui é da frente. Betânia. E lá atrás também tem... É Betânia. Olha os pezinhos das cuias. Olha a cuia, a mestre. É. Tá tudo bonitinho. Aqui é meu pezinho de coroa de frade. Também que eu botei. Aí vamos lá, né? Que a senhora quer apresentar também esse aqui. Essa é mamilária, né? É, esse é uma mamilária. E aquele que tu me desse lá do outro lado. É. Também. Vamos lá no quintal, né? Que a senhora quer mostrar o seu. É, o pezinho de planta que eu ganhei hoje, cabe de dona Luísa. E aqui estamos aqui. De volta, mãe, ganhou essa planta aqui, né, mãe? É, ganhei hoje, que foi a minha amiga, dona Luísa, aqui. Mas a senhora ganha, não? É, dona Luísa me dá. Toda vez que eu vou lá fazer a mudinha da planta dela, ela me dá. Ela me deu esse daqui. Aí a senhora achou lindinho ele? Achei muito lindo. Tá lindo, tá? Tá, eu achei bonito ele, viu? É grande. Tá bem grandão. Agora eu tô com vontade de tirar dessa caqueirinha aqui e botar pra uma caqueira grande. Não. Que ele cresce bastante, bicho. E aqui foi outra mudinha. E esse aí da estarquia também, né? É. E esse daqui foi outra mudinha, que eu não tinha. Eu tenho duas folhinhas dela, mas tá bem atrasadinha. E ela foi me deu esse pezinho. Dona Luísa. É. Muito obrigada, viu, dona Luísa. Deus abençoe a senhora e tudo de bom pra senhora. Jesus Cristo ilumine o seu caminho. É. E aqui também, né, mãe? Tá saindo pé de planta da senhora, né? Que a senhora botou aqui, que disseram que ele é pendente, né? É, pendente. Tá ficando muito lindo. Aí a senhora que botou ele aqui. É. É lindo. Diz que ele bota flor, não foi, mãe? Bota. Disseram a senhora? Minha irmã disse que ele bota uma florzinha bem bonita. É. Agora eu vou esperar, né, pra ver que ele bota. É. É. E essa aqui, mãe? A senhora já tinha essa aqui, já? Essa daqui foi um... Eu andando mais e encontrei.
lá no lixo de uma casa. Aí eu peguei, trouxe esse cravo. Ela, aqui, é, muito ela lindo, é pendente lindo, também, né? Tá. Esse daqui é muito, tá muito lindinho esse também. E a senhora também tá muito feliz com as orquídeas da senhora, né? As minhas orquídeas aqui estão tudo assim. Aqui, vou mostrar ela mais uma vez. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá muito linda. Ela tá muito feliz com as orquídeas dela. E essa daqui já abriu, ó. Ah. Agora eu vou... Olha, que coisinha linda. É linda essa orquídea. Olha. Ó. É muito lindinha, dois cachos. É. E quando abrir os outros cachinhos, né? Balançar. Peraí, vê que eu vou desenganchar ela aqui. Ó. Deixa. Tá vendo? Olha. Olha como, hein? Agora só quero botar uma flor dela, a flor dela bem verdinha, né? É, verdinha, a florzinha dela. Já abriu essa aqui, tá bem de tudo. Olha, e a de Cleide também abriu. A de Cleide abriu, porque tava um cacho bem grande. Dessa. Assim, sim. Beleza, te deu. Mas, mas é bonitinha. Eu gosto. É. Eu gosto dela. Olha aqui, ó, o livro da paz só disse que ia mostrar de novo, né? Aproveita e já mostra lá. Já tá abrindo aí. Já, tá, ó, já tem esse e tem esse, ó. É. Já tá começando a abrir o meu livro da paz. Esse aqui é bonitinho, eu adoro ele. E aqui estamos mostrando nossas coroas de frade. Ver como elas estão bem aqui, né, manhã? Elas estão bem e estão gostando. Bem cuidada, né? Não é aqui, ó. É. A aqui, outra. Ó. Essa estão linda. Eu estou essa... adorando elas. É. Tá vendo? Aqui. E tem duas aqui dentro. E tem um pezinho ali dentro, é a pequenininha. Tem aquele essa samambaia aí é bonita, né, manhã? Para que ela tá bom mesmo botar ela no vaso para botar ela, né? E essa daqui está dentro de uma... Porque ela é pendente, né? Eu vou ajeitar ela para arrumar uma carteirinha para botar ela dentro. Eu tava quase no verão. Eu trouxe ela todinha seca. A semente dela, essa aqui aí. É, a menina tava falando. A semente aí. A sementezinha é dela. Todinha, tá com uma semente, tá com um, tá. Ela disse que bota na água, dela, né? É, só bota deixa na ela água. Madurecer mais, olha aqui, ó. É, tá cheio. A semente. Vai tira os filhotes dela, né? Tá, tira os filhotezinhos todinhos. Olha aqui outra, olha, tá cheinha. Mas é engraçado, né? Não e ela vai estourar todinha, viu sim? Vai. Vai botar todinha. Eu deixei ela aqui pra ver que ela gosta muito de água. É. E ela tá toda cheia desse coisinha que nem um... Vou deixar ela aqui, porque quando for daqui um dia, eu vou tirar ela daqui e botar numa carteira. Vou comprar uma carteira e botar ela. É a coisa, que é aperto que chega... Olha aqui. Tem mais lírio da paz aqui. Olha, meu pezinho de planta aqui... O senhor trouxe de Recife pra mim, não tá lindo? Foi. Tá vendo? Ele é todo encaroçudo, querido, olha. Seu Alves, foi? Foi. Tá lindo ele. Tá bem bonitinho. Eu acho que ele fecha aí, né? É, ele fecha a carteira todinha. Te lembra do dia que a gente foi gravar um vídeo lá no sítio? Uhum. Que eu trouxe pra mim, ele não ia se criar, olha. Tá bem bonitinho. Ele é rosinha, tem umas pintinhas rosinhas, né? Nas folhas dele. É, as pintinhas todinhas rosinhas. Vou mostrar aqui direitinho pra vocês aqui, ó. Tá bonitinho, rapaz. Tá ficando todo bonitinho. É. E ele levou o senhor lá de Recife, levou um pé desse. Bora aqui, paiinho, bora. Bora. E tá a bolsa de suculenta, suculenta da, aquela da minha mãe. Foi. Você foi fazer a limpeza, foi? Foi, aí ela, da plantinha, ela foi me deu essa suculentazinha pra eu replantar. Tem muito, né, rapaz? Tem muito, dá um bocado de caqueira. É muita, muita, muita mesmo. Tá vendo? Que ela tinha uma caqueira cheia, cheia, cheia. É porque ela se reproduz tão fácil, essas daqui. Isso é muito fácil, não que é? Ela se reproduz. Aí essas bolinhas a gente tira, ó. E a planta tudinho. É. Já com a raiz, ó. Que é raiz. Tá vendo? É. Tudo cheinho de raiz. Lindinho. E aqui, Tazito Ferro. Quer botar o boné pra trás, não? Não. É? Não. Quer botar... Ah, e o senhor, eu fiquei sabendo. E o senhor naquela rua lá da Bahia, lá, no, lá em Pirajá, lá, né? Saía às 6 horas da noite e chegava às 6 horas da manhã, né? Era. Repara, menino. Era. Olha, e como foi lá né, a história lá que o senhor contou? É do quê? Não, a história... A da história... Não, que o senhor tava contando ainda agora aí? Conversa, né? Viva Vicente Ferreira, viva Ferreira Vicente. Viva o povo do buraco, viva o buraco da gente. Viva o fulhão da noite, o cinturão de Vicente. Eita! Tá gostando, tem mais? Minha mãe teve 3 filhos, eu fui o derradeiro. Eu dei pra tomar pitu, que é o simples maneiro.
E se for daqui pra cima, quem achar um lenço é meu. Com 4 cravos na ponta, foi meu beijinho que me deu. Eita! Então, gente, foi esse vídeo. Tem mais, pai? Então, gente, foi esse vídeo aí, né, manhã? E muito obrigado mesmo a todos pelos 14 mil, né, manhã? 14 mil, é. E vou compartilha. Compartilhando, se inscrevendo. E tudo de bom pra vocês, que Deus abençoe vocês, ilumine o caminho de vocês, Nossa Senhora, né? Isso. É, e vamos caminhando pra frente, que Deus é Pai de misericórdia. E tudo de bom pra vocês e um abraço. Deus tenha boa fortuna a todos. A todos. Que Deus nos proteja e ilumine o caminho de vocês e o anjo da guarda de vocês. Ah, sim, muito, eu obrigado, me... muito obrigado. Sim, eu me lembrei da história do bode que a gente criou lá no sítio. Quando tinha jaca madura lá no pé de jaca, o senhor sacou da hora de madrugada, não era? Que a gente comia jaca, não era? Quando ele vinha, ele da jaca. Esqueci já como é isso. Né? Que o bode, né? Que o bode esperava cair a jaca, não era? Aí saiu o senhor e o bode atrás da jaca. Ele comia as toalhas da mesa, ele comia a caça de jaca, comia os barcos. Aí, pai, ficava painho e o bode. O bode ficava por lá catando os capinzinhos, né? Como escutava. E como escutava buf da jaca, pai, fazia carreira mal o bode. É. Como a gente chegava lá, tava os dois, chegava, tava com a boca suja, o bode de um lado e o pai do outro, comendo jaca. Era mesmo. Era? Então, gente, muito obrigado, fiquem todos com Deus. Obrigado, fiquem todos com Deus, se inscreva no canal, dê um like e tudo de bom pra vocês. E um abraço bem forte e um beijo pra todos. É, muito obrigado, fiquem todos com Deus. Que Deus possuja. Tudo vai dar certo. Para mais uma tarefa. É. Muito obrigado, gente. Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Deus quiser.